Nós estamos aqui com o deputado Luiz Couto. Luiz Couto, do Partido dos Trabalhadores da nossa querida Paraíba. Presidente da Comissão de Direitos Humanos da Câmara. E a propósito, né, nós gostaríamos exatamente de trazer aqui, ó, a sua própria assessoria nos abasteceu, dizendo exatamente do debate que vai ter a audiência pública, né, da Comissão de Direitos Humanos, aonde vai ouvir o Rodrigo Tacla Duran, o ex-advogado da Odebrecht, que o senhor fizesse exatamente considerações a respeito dessa audiência. Ele vai estar à distância, mas vai ser via vídeo, né, com vocês, uma teleconferência, que vocês vão ouvi-lo novamente. Quer dizer, já é um problema já bastante antigo, né, que ele já vem em CPI aqui, já pôs o pingo no i. O próprio Partido dos Trabalhadores recorreu à Procuradoria e até hoje nada. É importante esse debate. Foi aprovado por unanimidade na Comissão de Direitos Humanos. O Rodrigo Tacla Duran, ex-advogado da Odebrecht, vai ser ouvido via internet. Haverá sempre uma participação para que toda a população brasileira possa conhecer o que está acontecendo, porque já foi solicitado pela defesa para que ele pudesse ser ouvido, né, como testemunha através do Moro, mas ele não atendeu. Então é importante esse momento agora que nós temos esta presença, a certeza de que vai contribuir muito para fazer com que a luz possa aparecer no meio dessas trevas que estão sendo colocadas com relação ao Lava Jato. É importante perceber de que ele prestou um depoimento aos parlamentares que estiveram, mas não levaram em conta essa realidade. Então, é preciso que o Judiciário, é preciso que o Ministério Público, é preciso que as forças políticas, sociais e econômicas do país possam ter conhecimento de alguém que foi advogado da Odebrecht e que vai revelar toda a verdade que nós queremos saber. A verdade pode até fazer sofrer, mas a verdade nos liberta. Então, nesse momento, nós consideramos muito importante essa audiência que ocorrerá amanhã, através da Comissão de Direitos Humanos em Minorias, e que nós esperamos que haja uma participação grande, uma vez que também poderemos receber perguntas de pessoas para esclarecer toda a verdade que nós queremos ter. Quer dizer, as pessoas nos outros estados, fora de Brasília, poderão acompanhar exatamente via a própria internet, né, que vocês vão estar transmitindo, não é isso? É, inclusive com o Facebook da nossa comissão, a internet e outras formas que nós podemos ter de emissoras que quiserem também estar presente para gravar e passar, ou seja, será uma audiência pública. Com a audiência pública, podemos ter a presença de outras emissoras que possam levar essa audiência pública ao conhecimento de toda a população brasileira e até de outros países. Que o Tacla Duran, ele recebeu propostas, segundo ele, né, tinha um esquema na própria Curitiba, né, de advogado ligado, inclusive, ao próprio Moro. Né, a coisa é muito mais profunda do que podemos imaginar, não é isso? É, e amanhã às 10 horas nós teremos uma segunda videoconferência, é uma videoconferência com o Rodrigo Tacla Duran, né? E amanhã nós teremos a oportunidade de ouvir tudo o que ele possa revelar. É muito importante para o momento político que nós vivemos, para a crise que nós vivemos, saber das causas dessa crise, daquilo que foi feito e que foi abafado, que foi abafada, e que nós queremos que ela seja revelada. É preciso desvelar toda essa situação e revelar aquilo que muita gente está querendo incluir. E acabar com essa seletividade de segmentos da justiça que julgam alguns e outros manda soltar. É isso. Então,
Já você acompanha amanhã, esteja atento, a partir das 10 horas, como disse aqui o próprio presidente da Comissão de Direitos Humanos aqui da Câmara, né? Direitos Humanos e Minorias, e o deputado Luiz Couto é muito zeloso com esse trabalho da comissão, e é no sentido exatamente o seguinte, de a coisa passa das quatro paredes, não fica aqui só dentro da comissão. O objetivo é exatamente o seguinte, que mais e mais gente possa estar acompanhando, inclusive, como disse o deputado Luiz Couto, como presidente da Comissão de Direitos Humanos, você vai ter a oportunidade até de fazer pergunta, né? Você, não é isso? Isso. A pessoa pode, via internet, vai ter toda a assessoria para isso. Né? Então a gente já fica aqui na expectativa, porque ele, Rodrigo Taca Duran, vai estar fisicamente lá na Espanha, não é isso? Isso. Ele é brasileiro e espanhol, né? Ele tem a dupla nacionalidade, não é isso? Isso. Tá. Então, outra coisa que nos trouxeram aqui é exatamente o seguinte, eu estou aqui me alimentando da própria assessoria do deputado Luiz Couto, né, que um pouco antes trouxe aqui para a gente, por isso que eu estou passando aqui a papelada para ele, né, que é exatamente o seguinte, a questão da delação premiada. Existe entre, como diz na Bíblia, né, entre o céu e a terra tem tanta coisa, né? É. Entende? Então, essa questão da delação premiada parece que é um prêmio esquisito para quem está na posição, por exemplo, do Luiz Inácio Lula da Silva. Luiz Inácio está lá preso e quem está... muitas das coisas do Moro é baseado nas tais delações premiadas. A gente não sabe a que custo, né? Haja visto o Antônio Palocci, né? Que é do próprio Partido dos Trabalhadores, que uma vez preso, ninguém sabe claramente. Então existe algo de podre nesse reino. É verdade. E essa delação premiada, inclusive a própria ex-presidente Dilma já se arrepende de ter sancionado essa lei, né? Porque, na realidade, ela foi usada de forma seletiva, né? E agora a própria Câmara vai realizar uma CPI para investigar a situação das delações que foram premiadas e compradas. Então, é muito grave a situação de que escritórios compravam para mudar, inclusive, a posição, tem um depoimento e depois há uma conversão. O caso do Léo Pinheiro é uma prova de que ele que deu uma declaração no primeiro momento, agora aí depois tá modifica com a concessão de que pode diminuir o tamanho da prisão, ou seja, o tempo da prisão, pode ser liberado. Nós queremos a verdade, por isso o limite penal que é colocado é de como funciona o mercado oculto da delação premiada. Há um mercado oculto que está ganhando dinheiro com essas delações, e aquele que cometeu mesmo possam também serem condenados, se condenados. Historicamente, as traições, as delações que eram feitas, traições eram punidas. Hoje nós estamos premiando aqueles que cometem delações. Se fossem delações trazendo provas, provas, ou seja, mas levando para que alguém falou, e aí o juiz de primeira instância lá, o Moro, diz, olha, julgando o caso do nosso presidente Lula, do Triplex, diz, olha, não há nenhuma, a Polícia Federal não encontrou nenhuma prova, não apresentou nenhuma prova. Mas eu vou condená-lo porque eu tenho a convicção. Isso não pode ser condenar alguém por convicção. Convicção é questão de fé, é questão ideológica. Não pode ser motivo de punição ou de condenação. É preciso repensar essa questão das delações, porque, na realidade, nós estamos dizendo, ou seja, traidor agora é considerado como herói.
E nós não podemos aceitar. Nós queremos a verdade, mas não que alguém se utilize da delação para levar informações que não correspondem à verdade, só para prejudicar a pessoa. A gente está vendo agora com os fake news, news, né? Também essa coisa de levar coisa que não acontece. Ou seja, também seguiram essa orientação, infelizmente, que a delação premiada não trouxe aquilo que era importante. Era de fazer com que se investigasse e procurasse cada vez mais. Quais são as provas que você tem? Mostra aqui. Se mostra a prova, está aqui. Aí, sim, podia receber o depoimento. Agora, o cara, a pessoa diz tudo o que é. Inventa um bocado de coisa. E depois é que vai ter que apresentar a prova? Não. A prova tem que ser. E prova material. Prova pericial. Não basta fazer e muro, pegar um documento que não tinha assinatura, dizendo que foi vendido o triplex para Lula. É uma vergonha. Nem assinatura tem, e ele recebe isso como documento, apresentou quando Lula foi ouvido, ele colocou aqui como documento. Mas o senhor pega um documento que não tem assinatura e vem mostrar que seu documento, aceita isso como documento, aí já está a prova da seletividade e da forma como tentaram colocar o companheiro Lula como sendo responsável pelo triplex, como também lá do sítio, né, que tem, e que está comprovado de que não tem nada disso aqui. Eles ficaram raivosos, tanto porque aquele pessoal que foi lá, invadiu e verificou que não é aquilo que o Moro dizia que era, e que o Ministério, parte do Ministério Público também colocava, que era um grande triplex, um grande apartamento, com piscina, com tudo mais, e não tem nada disso aqui. Então, até a prova é de que a juíza federal aqui, né, ela recebeu um pedido de uma empresa que a OAS devia para essa empresa, por serviço que ela prestava. Foi piorado agora, né? Por dois. Aí depois foi leiloado 2 milhões pois e 2. E colocou com piora. Então, na realidade, aí essa prova, por isso que a justiça tem que revogar. Revogar isso aqui. O Supremo não pode aceitar isso aqui e tem que chamar o feito à ordem, ou seja, um juiz fazer julgar a pessoa por convicção. É, um outro lá em Porto Alegre, por intuição, ou seja, é o fim. Quer acabar com a justiça, o judiciário, o Ministério Público, tem a função de fazer justiça, de levar a justiça condenando com provas materiais, com provas periciais. Então a gente espera que essa CPI que vai ser realizada pela Câmara, ela possa trazer a verdade à tona. E aí, descoberta essa realidade, nós possamos fazer um profundo debate sobre a questão do judiciário, do Ministério Público, que não pode, e não é o Ministério Público como todo, também não é o judiciário, são que esses que estão se utilizando como forma de condenar pessoas sem elas terem nenhuma prova contra elas, isso é um desrespeito profundo sobre a dignidade da pessoa humana. A CPI é a Comissão Parlamentar de Inquérito, ela é constituída, né? Essa, no caso, vai ser só da Câmara, não é mista, não é isso? É, hoje ela é prevista para ser da Comissão de daqui. Alguns estão tentando, aí como se pode também o Senado querer fazer, mas nós aqui foi uma decisão dos líderes daqui, da Câmara, para fazer. E a proposta é de metaforizar a delação como um mercado de compra e venda de informação, que sem provas. Sem provas. Ou em provas, isso cabe à polícia fazer isso aqui. Cabe investigar profundamente. Até o Ministério Público também que faz, pode investigar
também trazendo prova. Agora, levando as pessoas a serem punidas por convicção, por intuição, nós não podemos aceitar, de modo algum. Pois é, nós queremos exatamente pedir que você, que está curtindo esse momento aqui conosco, dessa entrevista com o deputado federal Luiz Couto, lá da nossa Paraíba, faça exatamente a sua colaboração, como já é de praxe, de curtir e compartilhar, para multiplicar exatamente essa nossa mensagem, e é essa parceria que é fundamental para driblarmos a falta da boa informação que os meios de comunicação negam à sociedade brasileira, e quando faz, faz com má intenção. Tá? Essa questão da CPI, para a gente fechar, é exatamente o seguinte: essa CPI ela nasceu e o presidente da Câmara, ele absolveu o encaminhamento para que ela realmente venha a ser instalada e cumpra a sua tarefa? Sim, foi uma reunião das lideranças dos partidos para que, de fato, denúncias que foram feitas de que havia um mercado de venda e de compra de delações para prejudicar políticos e outros segmentos sem provas, isso é muito grave. É muito grave, ou seja, se a delação é premiada, ela é premiada não com recurso, com dinheiro. Ela é premiada no sentido de que alguém possa ter diminuído a sua pena. É isso só. Agora, tem que apresentar provas. E não pode ser um mercado que vende e outro mercado que compra e há o interesse. Tá bom, isso aqui pode ser dito, isso aqui não pode ser colocado. Se tem prova contra A, e A é meu amigo, é do partido que eu estou vinculado, isso não pode aparecer. Agora, se for daquele que eu sou adversário e que tem interesse de fazer para corresponder àquele interesse do mercado financeiro, do mercado empresarial de petróleo, das forças políticas dos Estados Unidos e forças políticas brasileiras, ou seja, naquela composição para fazer o impeachment da nossa presidenta, que não teve prova nenhuma de condenar Lula e de prendê-lo em cima de convicções e de intuições, isso é o que existe de mais grave com relação a querer destruir o papel do Judiciário e o papel do Ministério Público. E aqui, só entre nós, e essa saída do presidente da Petrobras? Quer dizer, ele saiu e no mesmo dia ele pediu demissão. No mesmo dia o empossado sai com um novo aumento dos combustíveis. É isso mesmo, quer dizer, na realidade é uma brincadeira. Um teatro. Ou seja, nós vamos pagar agora o tempo que da Petrobras. Petrobras é uma empresa brasileira, o petróleo é nosso. Infelizmente eles modificaram o estatuto. O parente, que é o parente que é o do apagão do governo FHC, agora quer fazer com que a população brasileira pague 10 bilhões de reais pelas perdas que ele teve durante a greve. Ou seja, primeiro, a posição do governo de não atender as reivindicações há muito tempo mandadas, encaminhadas para o governo, e o governo fez de mercador. Ou seja, e aí quando toma posição, colabora e dá elementos para os empresários do transporte, permitindo que ele fique com desoneração também das atividades dele, e os caminhoneiros, que são caminhoneiros verdadeiros, autônomos, que têm um caminhão e que trabalham para sustentar a família, foram preteridos.
na sua maioria, nas propostas, e agora querem que nós paguemos isso aqui. Então, nós vamos, inclusive, à Comissão de Direitos Humanos, que é responsável para investigar qualquer violação de direitos humanos, né? E isso é uma violação de direitos humanos, nós iremos também estabelecer, iremos também trabalhar na perspectiva de convocar ou convidar o ministro da Fazenda para que ele explique que essa realidade não dá. Ou seja, você aceitar agora que nós vamos ter que pagar. Pagar o quê? E tirar dinheiro do SUS? É? Tirar dinheiro da Previdência, porque o PIS e o CONFINS é para a Previdência. Tirar da CID, que é para melhorar as estradas, as vias, nos municípios e nos estados. Ou seja, e já tiraram, através da Emenda Constitucional 95, por 20 anos, recursos da saúde, da educação, do saneamento, da segurança pública, da infraestrutura, do Minha Casa e Minha Vida, do Bolsa Família, agora quer acabar com o SUS. O SUS já estava quebrado. Agora, tirando dinheiro do SUS, da educação, o que é que vai acontecer? Agora, o governo não tira nada do dinheiro que está lá, que nós colocamos, e que ele para pagar as dívidas e os juros da dívida pública. Essa aí é imutável. O governo é refém do sistema financeiro e do sistema empresarial do petróleo e está agora pagando o que eles fizeram para dar um golpe no Brasil, para retirar a nossa presidente, para punir, condenar e prender o nosso companheiro Lula. Esperamos que a população possa reagir diante da situação. Não dá para que fique agora. Ou seja, na realidade, a Petrobras, que foi a responsável por isso, porque a cada vez aumentava os preços, né? E também não se fala nada, Chico, da questão do gás, que não foi levado, está subindo cada vez mais, do etanol também, e também da gasolina, que estão aumentando, no mesmo dia que ele renunciou, quer dizer, aumentaram a gasolina. E agora vão pensar o que fazer para como impedir que haja, ou seja, mas querem continuar aquela política do parente e da turma. E é uma coisa interessante, é que aqueles que estão lá no comando, tem representante da Shell lá, tem representante da Exxon, tem representante de outras empresas multinacionais que estão comandando a nossa Petrobras. Ora, se a Petrobras é nossa, tem que ser ela conduzida por pessoas que defendam essa política da Petrobras. Uma Petrobras que venha para ajudar no desenvolvimento do nosso país, investindo também na educação, na saúde, na infraestrutura, e não uma Petrobras que está sendo agora manietada e dominada pelo sistema financeiro e também pelo sistema empresarial de petróleo internacional. Já aprovaram uma medida provisória, dando 30 anos de anistia para eles. Não pagar nenhum imposto, que seria o equivalente a R$1 trilhão que nós estaríamos perdendo. Agora quero novamente dizer, vocês que sofreram em consequência disso, agora vão ter um prêmio, entre aspas, e o prêmio é pagar mais dinheiro. É pagar mais dinheiro. Ou seja, na realidade, é isso que nós não podemos aceitar. Por isso, reaja, cidadão. Nesse momento, quer dizer, para conseguir o gás de cozinha, tiveram que pagar R$80, R$100, R$120, enfim, mostrando que a Petrobras, que devia cuidar para que o povo brasileiro não faltasse e tivesse gasolina, como outros países, a gente vende gasolina para o Paraguai e muito mais barato lá do que lá.
E eles falavam da Venezuela. Pelo menos a Venezuela não cobra dos seus dos habitantes o preço do combustível. Então, isso prova que o Brasil está na contramão de uma Petrobras que está nas mãos daqueles que não amam a nossa Petrobras, que não querem reconhecer que o petróleo é nosso. Por isso é preciso não apenas tirar parente e os outros que estão lá, é preciso revogar aquela lei que foi criada pelo senhor Temer, logo a primeira atuação dele, e retornar à partilha, onde o resultado daquilo que for do pré-sal seria para a saúde, para a educação e para um fundo que pudesse eliminar a miséria no Brasil. E isso compartilhado, parte para os municípios, parte para os estados e a outra parte para a União. É isso que é a partilha. E eles eliminaram isso agora, colocando para que as empresas ganhem. E você sabe que elas ganharam com o preço mínimo, enquanto a empresa nacional teve que pagar ágil. Então significa que há dois pesos e duas medidas, e a Petrobras está lá com pessoas que são vinculadas a uma entrega da Petrobras para as empresas internacionais. Isso é uma atividade de lesa pátria, e o governo está também imbuído e também dentro desse esquema. Por isso que é importante que a população nas eleições municipais, nas eleições desse ano, em cada município, possam verificar que não podem mandar para essa casa quem trai a vontade, quem trai as demandas do povo brasileiro. Pense nisso, é preciso modificar. E o Congresso, que está alimentando e fortalecendo essa questão toda da destruição do nosso patrimônio, da Petrobras, da Eletrobras, dos Correios, da Casa da Moeda, do Banco do Brasil, da Caixa Econômica, do BNB, não podemos ficar parados. É preciso pensar bem, agir bem, lutar bem. Isso aí. Quer dizer, e de forma casada, quando falo de eleição, nós lembramos exatamente que agora, dia 15 de agosto, é registrada a candidatura de Luiz Inácio Lula da Silva à presidência da República, não é isso? Isso está firme e forte. Com certeza, isso mesmo. E é importante perceber de que, se eles têm medo do povo, é o povo que vai votar. Deixa o povo expressar com liberdade, com soberania, porque ele é o nosso patrão. É ele que determina quem são os governadores, quem são os deputados estaduais, quem são os senadores, quem são os deputados federais e quem será o presidente da República. Por que tem esse receio? Vamos ter eleições limpas, vamos ter eleições soberanas, que o povo decida aquilo que é melhor em cima dos programas que os partidos encaminharem. Esse receio prova de que estão tentando, inclusive, isso é muito grave, quer dizer, um semipresidencialismo. Eles não querem dizer mais parlamentarismo, né? Mas querem tirar competências do presidente da República e repassar para um ministério que possa ser uma espécie de parlamento às avessas em nosso país, tirando as atribuições do presidente da República. Se nós quisermos fazer mudanças significativas na política brasileira, vamos fazer isso através de uma constituinte exclusiva, através de um plebiscito que a população brasileira possa dizer o que é importante na mudança, e que aqueles que foram escolhidos para ser os constituintes exclusivos possam fazer esta constituinte, depois possam retornar para as suas atividades sem continuar no parlamento aqui, porque se ficar no parlamento, novamente vão tentar destruir tudo aquilo que a constituinte possa assegurar. Luiz Couto, PT Paraíba.
a gente falando aqui da conjuntura nacional, em vários aspectos, que contempla, obviamente, o conjunto dos estados brasileiros, inclusive a nossa querida Paraíba, mas o senhor sendo da Paraíba, eu quero saber como é que está por lá. Como é que está por lá o senhor que faz as verdadeiras caravanas pelos municípios, o senhor está chegando de lá mais uma vez, como é que está exatamente essa leitura do nosso povo lá na Paraíba com relação exatamente a esse conjunto de desgraça que é gerado por esse golpista? Olha, em primeiro lugar, nós todos, nesse final de semana, sexta e sábado, nós visitamos 13 municípios no sertão da Paraíba. E lá tivemos contato com os conselhos tutelares, tivemos contato com segmentos da sociedade civil, sindicatos, tivemos entrevistas e uma audiência pública que uma participação de muita gente. É a palavra, primeiro quando todo alguém vai falar, antes de fazer a sua palavra, a palavra de ordem é o fora Temer. Fora Temer. Fora Temer. E aí, fora outros também que estão lá. E também querem saber sobre a questão da eleição de Lula, querem saber também como é que nós vamos enfrentar essa questão dos preços do combustível e também dos outros preços também, porque eles dizem que a inflação acabou. Agora, diz o homem do campo, quando a gente vai lá, cada dia que a gente vai, cada semana, a gente vê que os preços aumentaram. Acho que eles estão fazendo essa coisa dos preços que diminuíram, da inflação que diminuiu, que não tem nada de consistência. Então, foi muito importante esse debate e nós ficamos durante esse final de semana mais imbuídos de que a nossa realidade brasileira precisa mudar. E, com certeza, é isso que nós esperamos. O povo está consciente e o povo quer, novamente, Lula presidente para restituir todos os direitos que foram retirados através do referendo revogatório e também de um programa que possa restabelecer as políticas de saúde, de educação, de saneamento, da infraestrutura, da segurança pública, enfim, fazer com que o Brasil possa voltar a produzir e ter a confiança do seu povo e não ficar refém do mercado financeiro e do mercado empresarial de petróleo internacional. Chegamos ao final do programa e aí a gente pede exatamente para você continuar compartilhando para multiplicar mais e mais o acompanhamento dessa entrevista que ora estamos fazendo aqui com o deputado Luiz Couto, do PT da Paraíba, que, como você viu, a Paraíba está ligada. Os paraibanos estão tendo a devida leitura, né, do que está posto aí. E terminamos o programa. Eu gostaria que o senhor fizesse as considerações finais. Quer dizer, a palavra final fica com o Luiz Couto. É um abraço para todos paraibanos, para todo o povo brasileiro. E mesmo nesse momento, nós precisamos de ter essa força da população. E é claro que nós temos que invocar a força de Deus sobre nós, para que Ele nos ilumine, para que Ele nos fortaleça, para que Ele nos conforte e nos guarde de toda a tentação da violência, que todos nós possamos estar, porque sem Deus a gente não é nada. E Lula 2018. E Lula 2018.